essa cena, esse cesto lotado de roupa para lavar. Parece que nunca vai ficar vazio, né? Às vezes ele tá tão cheio, parece até a árvore de Natal, ó, só falta o lacinho, a estrelinha, né? Ó, bota, tá pronto pro Natal, que tal? Né? Gente, eu tô brincando, mas isso aqui é um negócio sério, assim. Parece que não tem fim a quantidade de roupa para lavar em casa, né? Mas calma. Eu sou a Priscila Saban, eu sou personal organizer e hoje eu tô aqui para te ajudar a organizar essa parada de toda a lavanderia da sua casa. E você vai ver que vai ficar bem mais prático com as 5 dicas que eu vou te dar hoje. E quem vai me ajudar nessa missão hoje é o novo Homo para diluir. Bom, vamos lá. Pode parecer óbvio, mas o óbvio também precisa ser dito, né? Então, assim, primeira coisa, tá? Primeira dica. Defina um dia na sua casa para lavagem de roupas, tá? E aí, para definir esse dia, eu quero te ajudar a pensar em algumas coisas. Normalmente, segunda-feira, pelo menos na maioria das casas, não é um bom dia para se parar e lavar toda a roupa da casa. Por quê? Você tá voltando do final de semana, a casa normalmente precisa de um jeitinho a mais, né? De uma, daquela organizada, com mais afinco. Então, não é um dia para você parar e fazer lavagem de roupas. A partir de terça-feira, costuma ser um dia legal. Aqui na minha casa, a gente faz terça-feira. Terça-feira é um ótimo dia aqui em casa para lavar roupa, né? E aí, você avalia uma outra questão também. Você vai conseguir fazer tudo em um dia só? Porque para isso, você tem que ter espaço para secar toda essa roupa, né? Se você não utiliza secadora, tá? Para secar a sua roupa, precisa estender toda essa roupa num varal, você precisa de bastante espaço para poder ir fazendo várias lavagens ao longo do dia e secar. Ah, e gente, claro, né? Assim, eu tô falando pra você colocar como um dia meio determinado na sua semana, mas não é uma regra engessada, né, gente? A organização vem pra facilitar a nossa vida. Assim, acordou terça-feira, digamos que é o dia aí da sua casa também. Acordou terça-feira, tá nublado, chovendo, o tempo todo úmido, não é um bom dia pra lavar roupa, né? Então, assim, deixa pro dia seguinte. Puxa uma outra tarefa de outro dia para terça-feira e deixa a lavagem de roupa para outro dia. Caso você não tenha o espaço total, como eu falei, né, para estender isso tudo, toalhas, lençóis, roupas, né, de repente a quantidade de roupa na sua casa é bem grande, tá? Você pode quebrar isso em 2 ou 3 dias durante a semana que você já determina que você vai lavar, por exemplo, só lençóis, ou só toalhas, ou só as roupas das crianças, né? Ou só a roupa dos adultos, entendeu? Então, tenha um dia específico para fazer isso. A missão aqui é deixar de uma forma mais rápida e mais prática para você, né? E quando a gente determina um dia da semana, isso com o tempo vai virando um hábito. Tudo que vira hábito fica mais fácil de fazer, né? Então, a ideia é essa por trás, tá? A dica número 2 é que você precisa ter o seu cestinho, tá? O que, que é isso, né? Tem casas como, por exemplo, aqui em casa a gente faz assim, cada banheiro tem um cesto de roupa suja, né? Tem casa que as pessoas preferem colocar o cestinho de roupa suja dentro do closet ou dentro do espaço ali que eles se vestem, no quarto, né? Vai depender um pouco de cada família, tá? E tem casas que às vezes elas são menores, é muito mais fácil de você chegar naquele cesto principal que tem na lavanderia. Todo mundo já pega a roupa e coloca lá na lavanderia. Mas eu diria que isso seria tipo assim, 2% da população, principalmente masculina, né? Eles não querem levar a roupa até lá, então quanto mais fácil você deixar pra ele um cestinho no banheiro, perto de onde ele se veste, vai ficar mais prático de você não encontrar uma roupa no chão, tá? Pra isso, você pode ter vários cestos ao redor da casa, mas você precisa ter um cesto central aqui na tua lavanderia, tá? Na tua área de serviço, assim. Que seja uma coisa pequena, mas que seja móvel, que você consiga pegar e andar pela casa recolhendo todas essas roupas, tá? Então, chegou o dia da lavagem de roupa, né? Você vai pegar o seu cesto, tá? Levinho, né? Que você consegue levar para tudo quanto é lugar. Vai passando em todos os lugares. Vê se não tem uma mala para desfazer. Vê se não tem roupa que ficou no cantinho atrás do cesto ali no banheiro onde ninguém vê, sabe? Vê se não tem aquela roupa também que você voltou da rua, foi até a padaria, tá meio suja, meio limpa, sabe? Não vai nem pro armário, nem pro cabideiro, nem pra... fica meio em cima da cadeira. Vê se também não tá na hora já de lavar, né? Às vezes é melhor pegar aquilo, lavar e se livrar de uma vez e voltar pela limpinha pro armário,
do que deixar ela morando em cima da cadeira, tá? Então, tenha o seu cesto para poder recolher tudo. Recolhendo tudo, você vai trazer para a lavanderia, né? Porque aí sim você tem a real noção da quantidade de roupa que você tem que lavar. Agora a dica número 3, agora que você trouxe tudo para a lavanderia, é hora, por mais contraditório que isso possa ser, é hora de fazer bagunça na lavanderia, tá? Por quê? Você precisa tirar tudo de dentro do cesto e identificar o que é o quê. Roupa de quem? Separar por cores, tá? Então aqui a ideia é o seguinte, a gente vai tirar e vai separar. O que que é? Toalha, tá? Toalha a gente sempre lava separado de roupa ou de lençol, porque senão ela transfere pelo para as roupas. Então toalhas a gente lava separadamente, tá? O que que é, por exemplo, roupa de cama? Lençol, colcha, fronha, toda a roupa de cama pode ser lavada junta, mas você também precisa avaliar se não tem alguma coisa colorida e branca, né? A gente nunca deve misturar branco com coisas pretas, escuras ou coloridas, tá? Independente de ser roupa, ou ser lençol, ou ser toalha, né? Então você precisa avaliar também essa questão das cores, tá? Aqui eu tô separando toalhas, lençóis. Então se tiver mais algum lençol aqui também, tem uma fronha aqui, eu vou colocar junto, tá? E as roupas eu vou pegar e vou separar agora sim. Tudo que é branco ou muito clarinho, sabe? Se tiver uma roupinha begezinha assim também dá pra ir junto. Então tudo que é branquinho eu vou separar, tá? Elas vão ser lavadas juntas, todas branquinhas. Aí eu tenho as escuras, né? Que pode ser assim, um azul marinho, um preto, tá? Um verde muito escuro. Todas as coisas muito escuras, tá? E vou separar numa pilha de roupas escuras. Aqui em casa tem bastante, inclusive, viu? O Hugo, meu marido, só usa cinza, preto, azul marinho, né? Então é uma coisa que a gente costuma lavar bastante, roupa escura. Você vai ver que só sai roupa escura daqui, tá vendo? Aí, calça jeans, por exemplo, né? Que é muito escura, também pode ser lavado com essa roupa, tá? Aí eu vou separar também uma outra pilha das coloridas. Olha só, aqui tem amarelo, tem rosa, ó, um outro tipo de rosa. Porque isso aqui a gente não pode lavar nem com as escuras, nem com as claras, tá? É preciso avaliar se elas não mancham, né? Se você já conhece tua peça há algum tempo, você sabe se ela mancha ou não. E provavelmente você teve essa certeza porque você manchou alguma outra coisa, né? Então se você quiser fazer um teste de peça antes, sempre que você comprar uma camisa nova, uma roupa nova que é colorida, tá? Que você não tem certeza se ela mancha, primeiro, né? Não jogue junto com outras roupas dentro da máquina, tá? Faça uma lavagem à mão primeiro. Quando você for lavando a mão, você vai vendo se ela sair aquela tinta muito colorida, assim, aquela água colorida, sabe? É porque ela provavelmente solta tinta, né? Então você deve lavar ela separadamente. Ó, aqui nesse caso eu vou separar também, né? Assim, eu tenho roupas de bebê, né? Aqui em casa tem bebezinho, então a gente lava separadamente. E, gente, pode parecer que, assim, nesse primeiro momento, né, é igual organização. Eu costumo dizer que primeiro vem o caos que precede a ordem, né? Parece nesse primeiro momento que a gente está separando tanto que vai dar mais trabalho, mas, no fundo, eu tô te ajudando nesse momento a entender o que você de fato tem, entender como é que você vai fazer esse processo de lavagem, né? Porque aí você começa o teu dia já colocando alguma coisa na máquina e vai fazer as tuas atividades, né? Assim que ela terminar lá o ciclo, você vai, bota pra secar e bota uma próxima lavagem, entendeu? Então, quando você sabe exatamente o que você tem que lavar, fica mais fácil de você programar o seu dia, tá? E fica mais fácil também de você não manchar roupas, tá? Ou não ter, por exemplo, todas as suas roupas escuras com pelinhos de toalha, né? E aí você ia ter que gastar muito mais tempo depois, tirando o pelinho da roupa e tudo mais. Então, todo esse processo aqui, tá? No início pode parecer um pouco mais, caramba, eu vou ter que separar todas essas coisas e tal, mas olha, eu tenho certeza que isso em pouco tempo vai se transformar num hábito, vai ficar mais rápido de fazer pra você, entendeu? E vai ficar uma coisa até intuitiva, né? Na hora que você estiver trazendo as coisas pra lavanderia, você já vai separar, não, aqui é toalha, aqui é roupa de cama, aqui é colorido, aqui é preto, tal. Então você já vai ficando mais automático, tá? Com o tempo. Então, ó, aqui eu vou separar coisas de bebê, né? E com isso, tá? Eu continuo separando, ó, bebê, né?
E aí eu vou ver, assim, qual o montante maior nesse momento para poder lavar. Ou o que eu estou precisando com mais pressa, né? Aqui em casa, normalmente, é a roupa dos adultos que a gente precisa com mais pressa. E também é o que tem maior quantidade, né? Somos dois adultos e uma criança. Apesar de criança gastar roupa dessa, né? Mas, assim, uma outra coisa que você precisa avaliar, quando você fez esses bolinhos todos e tal, você vai pegar em cada peça, né? Na hora de botar na máquina. Antes de colocar na máquina, dá uma olhada se você não tem esses três tipos de peça aqui, ó. Primeiro, roupas delicadas, tá? O que é uma roupa delicada? Essa aqui é uma blusa, por exemplo, de crepe, né? É um crepe, uma imitação de crepe, enfim. Um crepezinho, mas que assim, se eu jogar na máquina direto, ela é delicadinha, ela tem toda uma costura delicada, sabe? Pode acabar com a costura da minha blusa, pode cair um botão, né? Pode forçar muito essa, o tecido dessa blusa, tá? Então, esse tipo de peça que é assim, delicada, tá? Porque eu costumo chamar de delicada e super delicada. Essa aqui é só delicada. O que que você vai usar? Eu tenho aqui pra te mostrar. Não sei se você já usa na sua casa, mas esses saquinhos aqui são saquinhos para roupas delicadas. É um saquinho todo furadinho, assim, tá vendo? Um tecido bem aberto, né? Que você vai colocar a blusa aqui dentro, tá? Para lavar. Como ele é furadinho, né? O sabão vai penetrar, vai lavar, vai passar água e tudo mais, vai sair limpinha, tá? Só que vai evitar tanto o atrito com outras roupas, o atrito com o próprio tambor da máquina, e a sua peça vai durar por mais tempo, tá? Priscila, não tenho esse saquinho de roupa delicada, quero comprar, mas não tô afim agora, ou então preciso lavar uma roupa hoje. Sabe o que que você pode usar? Não tenho saquinho, ó. Acabou, não tenho saquinho. Esse é o meu cenário. Pega uma fronha. Uma fronha na sua casa, tá? Bota. Nesse caso aqui, o ideal é que você pegasse uma fronha mais escurinha, né? E não uma branca, tá? É uma fronha colorida aí, pra poder lavar junto com as coisas escuras. Bota a roupa dentro, fecha, tá? E pronto. Você vai lavar dentro da fronha, tá? Vai fazer o mesmo efeito do saquinho de roupa delicada. Deixa eu só tirar daqui de dentro, porque senão eu vou lavar tudo misturado, né? Então, agora, nós temos um outro tipo de categoria de roupa delicada, tá? Que eu quero mostrar pra senhora. Senhora, vê se isso já aconteceu na sua casa. Porque todo mundo falava assim pra mim, não, a roupa delicada é só você colocar no saquinho e tal, e tá tudo bem. E aí, você tem esse tipo de peça aqui, ó. Que eu chamo de super delicada. Por que que ela é super delicada, Priscila, se ela é uma blusa de malha? Porque ela tem toda uma pedraria bordada. Olha isso. Tudo bordadinho à mão. Tá vendo? Tem até um fiozinho aqui por trás saindo. Se eu pego isso aqui e jogo na máquina direto, eu acabo com a minha blusa, tá? Ou ela vai durar muito menos. Em duas, três lavagens você vai ver isso aqui tudo caindo, né? Essas blusas não foram feitas para você jogar direto na máquina. Posso usar também o saquinho de lavar roupa delicada? Pode, mas como ela tem pedraria, tá? Roupa com pedraria presa assim, ó, com costurinha, eu indicaria pra você pegar um baldinho, tá? E lavar separadamente. Lava a mão esse tipo de peça, né? Essa você vai separar pra lavar a mão, tá bom? Outra coisa importante na hora que você for colocar as peças dentro da máquina. Se você tiver sutiã com bojo, tá? Talvez isso já tenha acontecido com você. Se você pega um sutiã que tem bojo, esses assim mais estruturados, né? E simplesmente joga na máquina junto com as roupas, como é que ele sai? Igual um maracujá velho, né? Todo amassado. E aí esse bojo, ele vai ficando todo deformado. E sabe o que que acontece, minha amiga? Quando você bota embaixo da blusa, essas blusas fininhas que a gente usa hoje em dia, fica tudo marcadinho assim, fica horrível, né? E você estraga uma peça cara. Então, para evitar esse tipo de coisa, você vai usar esse produto aqui, ó. Deixa eu achar a bola. Esse produtinho aqui. Isso aqui é uma peça para você lavar sutiã na máquina, tá? Então, se você não quiser ter o cuidado de lavar a mão e tal, não precisa, né, gente? Pode botar na máquina, mas, assim, usa esse tipo de acessório, tá? Que você encontra em qualquer loja de produtos para casa. Assim como o saquinho de roupa delicada, tá? Ele é uma cestinha, assim, que você vai encaixar o sutiã aqui, tá vendo? Encaixou os bojinhos,
né? Aí ele vem com uma bolinha menor, ó. Vou colocar aqui dentro, vou colocar as alças pra dentro. Tá? Aí eu vou fechar, né? Aqui. E alças pra dentro também. Ele faz assim, ó. Tem que estar tudo aqui dentro, tá? Essa coisinha. Aí ele trava. Pronto. Agora eu posso colocar ele na máquina. O que que acontece? Ele vai proteger, ó, de bater no tambor e não amassar o teu sutiã, entendeu? Não acabar com essa estrutura do bojo do sutiã, ok? E aí, ó, mais uma roupa que não vai ser perdida. Agora, seja roupa escura, clara, colorida, roupa de bebê, né, roupas delicadas, toalha, lençol, tanto faz, tá? Qualquer peça, né, eu costumo usar o Omo líquido para lavar, tá? Eu acho ele muito mais eficiente. E agora, a Omo tem uma super novidade que eu quero te mostrar, tá? Para que você também aproveite isso na sua casa. Eu vou tirar aqui para poder mostrar, ó. Olha, eu amei essa novidade e aí eu tinha que dividir isso com você, porque esse aqui é o novo Omo para diluir, tá? Como é que ele funciona? Né? Você vai comprar no supermercado esse daqui piquititinho, ó. Então ele é um hominho, tá? Você compra um hominho e aí ele vem com uma primeira embalagem, né? Ele vai vir assim, tá? Ó, no supermercado. Vai vir esse primeiro hominho aqui, que é o refilzinho para diluir, tá? E uma garrafa vazia. Além disso, ele é mais barato que o Omo de 3 litros que a gente já conhece, tá? Mas ele tem o mesmo poder de Omo que a gente já usa, né? Ó, confia em mim, gente. E outra vantagem, ele é mais sustentável. A primeira vez, você compra esse que vem com garrafão aqui para diluir. Depois, é só você comprar o refil. Essa embalagem pequenininha usa menos plástico. Então, se a gente for só comprando o refil toda vez, a gente ainda vai ajudando o meio ambiente. É muito inteligente. Você vai ver que é super prático. Olha, eu vou pegar o garrafão, tá? Eu já tinha enchido ele com água até essa marquinha aqui, ó, que eles indicam na setinha verde. E aí, eu viro o conteúdo do refil dentro desse garrafão. Tá? Vou fechar, né? E agora eu faço uma dancinha com ele, ó. Vou chacoalhar aqui umas duas vezes. E pronto, gente. Olha só como é prático e inteligente. Então, agora eu já posso preparar aqui a minha máquina para lavar as roupas. Né? Eu gosto de, no dia que eu vou fazer a lavagem de roupa, né? Na terça-feira aqui em casa, a lavanderia fica meio assim mesmo, tá? Eu vou deixando esses bolinhos de roupa. E aí eu falo assim, ok, o que eu vou lavar primeiro? Vou lavar roupa escura. Pego toda a roupa escura, coloco dentro da máquina, vou fazer a lavagem e o restante vai ficar aqui. Porque aí eu vou vendo também os bolinhos sumirem, entendeu? Isso dá uma sensação ótima de, tipo, está acabando a quantidade de roupa para lavar, né? Falando em quantidade de roupa para lavar, cuidado na hora de você colocar as suas roupas dentro da máquina. Porque toda máquina, gente, tem um limite. Né? Não é à toa que existem máquinas de 8, 10, 12, 15 litros, tá? 15 quilos, né? Litros não, quilos. 15 quilos, tá? Porque existe um limite, e sabe qual é o limite? É fácil você entender. Sabe aquele dia que você coloca umas peças, aí você dá mais uma tochadinha pra caber mais umas blusinhas assim dentro da máquina? Então, normalmente você tá enchendo a máquina demais, tá? As roupas, elas precisam de um certo espaço dentro da máquina, né, para que o tambor consiga virar e elas remexam e faça o processo normal de lavagem, tá? Se você entupir demais a sua máquina, e essa já é a quarta dica para que você evite ter que relavar tudo, tá? Pergunta como é que eu sei disso, porque eu já fiz isso, né? A gente tenta botar um pouquinho mais de roupa e aí a roupa não lava direito, tá? Então, evita entupir a sua máquina de roupa, coloca a quantidade certinha e coloca o ciclo de lavagem, tá? Bom, a quinta e última dica, mas não menos importante, é: lavou a roupa, tá? Vai tirar sua roupa molhada ali, né, centrifugada, de dentro da máquina. Na hora de você pendurar, você precisa ter carinho, tá? Por que que eu preciso ter carinho com a roupa, Priscila? Porque, ó, se você tirar suas blusas, suas coisas de dentro da máquina, primeiro, dê uma batidinha de leve, tá? Ela já vai ficar mais lisinha. Você... molhou meu óculos todo, né? Então, quando você for pendurar as suas roupas, tá? Pendure ela assim, né? De forma que ela fique retinha, tá? No seu varal. E não precisa colocar pregador, a não ser que vente muito e a roupa possa voar pro seu vizinho, tá? Mas se não for o caso, é só botar assim e ela vai secar
muito mais retinha, tá? Vai te dar menos trabalho para passar depois. Olha aí a economia de tempo. Agora, tem um segredinho aí. Na hora que a roupa secar, que você for tirar ela da corda, do varal, né? Você vai deixar ela assim, ó. Dobra ela bonitinha para colocar no cesto ou no lugar que você guarda a roupa para passar, tá? Não pega e sai colocando tudo dentro do cesto. Porque quanto mais você atochar dentro do cesto, mais amassada ela vai ficar. E aí você vai levar mais tempo para passar, entendeu? Se você já deixa ela dobradinha, ela já secou retinha, ela vai ficar dobradinha, vai ser assim, ó, para você passar a roupa. Ou seja, todo esse processo traz para você muita economia de tempo e de dinheiro, né? Como eu falei para você, esse on para diluir, ele sai bem mais barato. Ó, teu bolso vai agradecer. E assim, testa aí na tua casa. Eu garanto que você vai gostar, viu? Aqui a gente não dá dica ruim não, viu, minha filha? Entendeu como é que quando a gente organiza, dá para fazer tudo? E assim, eu garanto que em breve você vai ter uma foto para postar de um cesto vazio de roupa para lavar, tá? Coloca aqui nos comentários se você já faz algum processo de organização assim para lavagem de roupas na sua casa. Então, se essas dicas vão te ajudar, dá aquela curtida no vídeo. Tô esperando tua curtida aqui embaixo. E se você não é inscrito no canal, o que tá acontecendo? Se inscreve agora, aperta o botãozinho se inscrever, porque aí você também fica sabendo primeiro quando sai um vídeo novo. Um beijo e até o próximo vídeo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.